Bom dia! Começa agora o nosso boletim dessa quinta-feira, dia 2 de julho. Confira agora todas as informações sobre as nossas ações, os nossos quiosques e todo o universo praiano. Não se esqueça que aqui colocamos o nosso site e também vai aparecer aqui para você o nosso QR Code que leva direto para o site. Todas as matérias que falaremos aqui estarão lá no nosso site. O destaque de hoje é o retorno das atividades dos nossos quiosques, que agora podem funcionar com mesas e cadeiras. Começa a partir de hoje a fase 3 da flexibilização da prefeitura. A partir de agora, diversas atividades passam a ser permitidas, mas sempre tem que seguir os protocolos das autoridades. Para falar sobre essa nova fase, nós vamos convidar a nossa diretora de operações e manutenção, a Fernanda Morim. Ela vai nos contar sobre o que está permitido nessa fase. E tudo que. Isso. Oi, Fernanda, bom dia. Oi, Ana, bom dia, tudo Tudo bom? bom? Tudo. Hoje eu tô aqui no Antes de você quiosque, já no começar, deixa eu recreio. só dar uma dica aqui. Pode falar. Deixa eu só dar uma dica aqui para o pessoal. Tudo que a Fernanda falar, preste bastante atenção, que a nossa ação promocional de hoje vai estar relacionada ao que pode e o que não pode nos quiosques. Agora vamos lá, Fernanda. Bom dia, tudo bom? Bom dia, tudo. Hoje eu tô, inclusive, aqui num dos quiosques, no seu Alencar, no 120. Então, vamos falar um pouquinho do nosso projeto Recomeço, né? O nosso Recomeço, projeto isso. de retomada. A gente está há mais de 100 dias, né, nessa situação de pandemia, e desde o primeiro dia eu posso garantir que toda a equipe da Orla teve muito, trabalhando com muito afinco em cima desse projeto. Desde o primeiro dia, nossa maior preocupação sempre foi esse dia da retomada, né? Poderia durar uma semana, Sim. 15 dias, 30 dias, enfim, já passaram dos 100 dias, a gente está voltando hoje, mas nossa maior preocupação sempre foi: e quando voltar? Como vai ser? Né? Exatamente. Que nível de segurança a gente precisa ter para garantir que os clientes vão voltar e que vai estar tudo bem? Então, hoje chegou esse dia, a gente tá com a liberação das mesas, com distanciamento de 2 metros. Eu vou daqui a pouquinho dar um giro aqui para vocês verem Sim. como é que está esse quiosque. Totem de álcool gel que a gente distribuiu, a cartilha com mais de 900 protocolos, pia com sabão neutro. Então, assim, são muitos protocolos para serem seguidos, mas que a gente passou esses 100 dias trabalhando, fazendo lives, indo nos quiosques, indo ponto a ponto, tirando dúvida, atendendo todos os operadores com o maior carinho. A gente sabe que esse momento está sendo muito complicado para todos nós. Então, nossa maior preocupação foi dar carinho, dar atendimento, a gente fazer com que todo mundo tivesse os protocolos muito na cabeça para que hoje fosse um marco E caiu também. e com muita Tivemos um problema. tranquilidade. Voltou. E Voltou. fazer essa virada com muita tranquilidade. E assim eu espero que seja. A nossa equipe está toda em campo hoje. A gente vai visitar os Sim, isso é muito 309 importante. quiosques. Todo mundo que tiver dúvida, tira, para com o funcionário. Eu estou na rua também, Aline, Simone, toda a equipe de campo, Márcia. Então, hoje é o dia para tirar dúvida. A gente vai estar durante todos esses. A gente já está diariamente, né? Mas esses 4 dias agora, quinta, sexta, sábado e domingo, são cruciais. Então, quem tiver ainda alguma ponta de dúvida, que seja uma dúvida pequena, tira, não deixa passar, porque é muito importante. Isso vai fazer toda a diferença. Com certeza, a gente até falou ontem que isso é muito importante, voltar com segurança para a gente não ter que regredir. Tem Então, certeza. isso é essencial e esse trabalho todo, com certeza, desses últimos 3 meses, mais de 100 dias, realmente foi fundamental para poder Além garantir disso, essa Ana, segurança. só te cortando, tem o curso, né? Quem ainda não Com fez, certeza. tem que fazer e concluir e postar lá o seu certificado, que isso é muito importante. Com certeza, esse curso. Agora que a gente vai colocar tudo em prática, Em então prática. esse é muito importante. Você consegue nos mostrar um pouco como é que ficou o quiosque? Consigo, sim. Vamos lá, esse aqui é o quiosque do seu Alencar. Ele fez uma coisa super bacana, que além do distanciamento, ele Sim. botou o Unifila para separar e criar uma área para cada conjunto de mesas, tá? Sim. Então aqui ele está deixando disponível o álcool em gel, o sabão neutro, É, isso é muito aqui o importante, porque totem. assim, por mais que os operadores realmente façam esse distanciamento, as pessoas também têm essa consciência. Eu acho que essa Unifila também evita que se alguém tentar juntar ali a Se juntar as mesa. mesas, a intenção é Sim. justamente essa, é não conseguir juntar as mesas aqui, as nossas plaquinhas.
E eu tô aqui agora com o seu Alencar e aproveitar para perguntar para ele qual a expectativa dele, né, Sim, para esse retorno, com certeza. Bom dia, seu Alencar. Bom dia. Nossas expectativas são as melhores, tá? Como a Fernanda falou, a gente já vem lutando muito para esse dia. Estamos aprendendo bastante. E a prioridade hoje é a proteção à vida, né? Do nosso claro. Cliente, dos nossos colaboradores. E com certeza esse reforço, essa ajuda, essa orientação que a Orla nos deu para a gente poder fazer esse recomeço aí com muita responsabilidade e capacidade. Tá? Eu acho que é chegado com muita alegria para todos nós esse momento. Tá? Que bom ouvir isso. Vem muito aprendizado pela frente, a gente sabe Sim. que é um desafio muito grande, mas a gente acredita estar preparado para a gente enfrentar essa nova realidade com muita responsabilidade, tá bom? Você concluiu seu curso? Concluí meu curso, tá? Muito bem! Ficou super bacana lá e conseguimos bons resultados lá, né? Tá bom, ótimo. Obrigada. Muito tá, obrigada, viu? Muito obrigado. Fernanda, vamos só bater um pouquinho essa questão de como que o cliente chega no quiosque, não pode esquecer de lavar a mão, de passar lavar o álcool gel. Mãos, ele vai ter a pia à disposição já para lavar as mãos. Tem o totem de álcool gel em seguida. Depois ele é direcionado para as mesas. A gente tem o cardápio QR Code, que ele pode já ler ali direto no totem. Alguns quiosques estão disponibilizando esse mesmo QR Code para botar nas mesas, seja em display de acrílico ou com nós adesivo. Vamos até falar um pouquinho hoje sobre Isso. esse cardápio. Então, Não pode juntar as mesas. Nada de juntar as mesas, distanciamento de 2 metros. Os atendentes estão todos com face shield, com máscara, com toda a proteção. E depois disso, agora é só a gente comemorar esse retorno com muita tranquilidade e segurança. E não deixem, quem tiver dúvida ainda, de tirar todas as dúvidas que a equipe está em campo para isso. Tá ótimo. Obrigada, viu, Fernanda? Obrigada pela sua participação. Obrigada. Beijo. Então, também falando um pouquinho agora dessa expectativa para esse recomeço, a gente não pode deixar de ouvir um vídeo que a Rosana Lameirinhas, do quiosque do Boteco do Seu João, gravou para a gente. Antes de a gente botar o vídeo, só vou esclarecer para você que ela estava distante das pessoas e ela gravou sem a máscara para que a gente conseguisse ouvir melhor. Mas vamos ouvir agora esse depoimento dela, que ficou bem legal. E aí, pessoal? Vamos recomeçar? Nós aqui do Boteco do Seu João já preparamos tudo para vocês, com muita segurança e conforto. Nossos colaboradores já foram treinados, equipamentos de proteção individual já foram entregues. Tudo isso para tornar o atendimento da melhor maneira possível para vocês. Vamos reconquistar esse espaço que é todo nosso? E lembre-se, ao chegar, lave bem as mãos, utilize o álcool em gel e acesse o nosso cardápio digital para escolher os nossos melhores pratos e quitutes. Vamos coroar esse recomeço. Vem para a praia. Aqui você é muito mais feliz. Lindo, né? Lindo esse depoimento. Muito obrigada, Rosana, pela sua participação também. A gente vai repetir muito essa palavra durante muito tempo ainda. Recomeço. E falando do recomeço, a gente também, a Fernanda citou, a Rosana citou, e a gente não pode deixar de falar sobre os cardápios. Teve essa mudança aí, é um novo momento, e a Carol vai participar com a gente aqui agora para falar um pouquinho sobre esses cardápios digitais. E Carol? Bom dia, Ana! Bom dia a todos os amigos da Orla. É isso, estamos vivendo uma revolução tecnológica, e com isso, consequentemente, uma proteção, né? Uma revolução da nossa segurança. Então, vem contar um pouco dos cardápios digitais. Que ele funciona como mais uma forma de reformular o nosso atendimento, seguindo os novos protocolos de atendimento, né, de segurança, e minimizando, assim, os possíveis riscos de transmissão da COVID-19. E como vai funcionar isso? Então, basta você pegar o seu celular, acessar orlario.com.vc/cardápios. Colocamos lá, até aqui também o site, se você tiver alguma dúvida. Exatamente. E aí já está lá o seu cardápio. Ou, se preferir, iremos disponibilizar na frente dos quiosques, né? Lembrando que os nossos quiosques já têm um espaço relativamente aberto. Você não precisa entrar para fazer isso. Na porta do quiosque,
terá um QR Code. Basta você apontar a sua câmera, né? Porque QR Code estará lá, todo o seu cardápio, todas as opções para você se alimentar, para você curtir o seu quiosque. E o objetivo dessa iniciativa e de toda a ação do projeto Recomeço da Orla Rio é justamente para pensar nessa proteção de todos, né? E o cliente não precisa manusear nada. É sentir super confiável para estar ali no nosso ambiente. Segurança também é a palavra do momento. Mas agora Exato. Vamos de curiosidade, que você é nossa menina da curiosidade. Hoje a gente vai contar que a gente está com uma série muito legal lá no nosso site, que são as 10 praias mais curiosas do mundo. Conta pra gente sobre essa praia que brilha no escuro. Exatamente, Ana. Curiosidade de hoje, então, vamos falar da praia que brilha no escuro. Ana, você já pensou em nadar num mar estrelado? Olha que mágico, né? Incrível. Então, estou falando das Ilhas Badu. São ilhas, né, que formam as Maldivas. E durante a noite, existe um fenômeno chamado bioluminência. E umas algas típicas da região fazem o mar parecer um céu estrelado. E fica, assim, uma coisa impressionante. É lindo demais. Então, para conferir essa matéria que eu estou contando e outras curiosidades sobre o universo da praia, é só passar no nosso site e conferir. Tem a foto lá, hein, pessoal? Não deixa de acessar. Não pode perder. É linda. Obrigada, Carol. E como sempre, já está na hora do almoço e eu tô com fome. Então, para falar da gastronomia dos nossos quiosques, a gente chama a Tati Mota. Oi, Tati. Oi, Ana. Bom dia. Pois é, a gente falou de cardápio, de recomeço, mas vamos falar do que interessa, que é comida, né? E os quiosques abriram hoje, mas a gente entende que tem algumas pessoas que não estão muito confiantes ainda de sair de casa, ainda não se sente tão confortável. Então, a opção que eu trouxe hoje ela é bem versátil. Ela atende esses que já estão desesperados, doidos para matar a saudade, para sentar ali na beira da praia, tomar um chopp. E aqueles que ainda não se sentem tão seguros, né? Que ainda preferem sentir esse gostinho de praia dentro de casa. A dica é aproveitar o Las Empanadas, né? Que é conhecido popularmente como a melhor empanada argentina da praia carioca. E aproveitar que eles estão em Copacabana e no Ipanema, dois quiosques. E eles também entregam pelo iFood, então atende ali os dois lados. Eles funcionam de 9 às 21 horas, todos os dias. E é isso, gente. Aproveitem para pedir e provar. Vale a pena. Com certeza. Eu também já falei, já estou com fome. Obrigada, viu, Tati? E agora vamos de previsão do tempo. Ontem teve uma ventania, né? Infelizmente causou muitos estragos, perda de vidas lá no sul. Vamos saber como é que vai ficar hoje com o nosso garoto do tempo, Gabriel Araújo. Oi, Ana, bom dia. Tudo bom? Bom dia. Tudo bem. Então, ontem, como a gente falou, teve a presença desse ciclone extratropical, né, que chegou na costa sul do país, e teve esses estragos, essas mortes, mas aqui no Rio, como a gente noticiou ontem, chegou bem mais fraco, né, apesar Sim. da ventania. A ventania foi... Foi forte, foi. Mas não teve os estragos, graças a Deus, que teve no sul. Mas isso não quer dizer que ele não trouxe consequências, né, para a gente. Então, por exemplo, eu vou falar agora do tempo e depois eu vou falar do mar, que a gente vai entender essas consequências geradas pelo ciclone. Ah, mas antes, uma dica para o pessoal. A gente tem falado muito de ciclone e muita gente não sabe o que é. Né? O que é um ciclone? É a mesma coisa que tufão? É a mesma coisa que furacão? O que é isso? Então, para desvendar todas essas dúvidas, a gente tem lá no nosso site uma matéria especial que explica o que é o ciclone, fala da formação. Então, vocês podem acessar lá o nosso site para ficar por dentro, beleza? Vamos falar agora, então, do tempo para hoje. Hoje o céu vai estar parcialmente nublado, né, durante o dia todo. A probabilidade de chuva hoje é pequena, 5%. Mas o ciclone, ele deu uma derrubada na temperatura. Então, hoje a gente vai ter a máxima de 22 graus apenas, tá? Então, o pessoal que sente frio, já separa o casaco. Já tô aqui, já tô com o meu casaquinho. Que hoje não deve passar muito disso, não. Tá? E agora vamos falar um pouquinho também das condições do mar. Até porque, com essa reabertura, né, dos quiosques e tal, Sim. Eu sei que o pessoal vai lá e tem gente que vai querer ir no mar. Então, é bom saber como é que vai estar. Hoje... também em função do ciclone, a gente vai ter presença de ondas grandes,
tá em, em alguns picos, né? Que são os principais locais pro que o surfista vai, né? E vai ter, vão ter ondas que vão chegar a 2,5 metros. Então, é uma mudança grande, né? Ontem, vocês lembram que chegava a 1 metro, hoje já 2,5 metros, isso em função do ciclone, tá? O pessoal que do surf também, né, que gosta de saber das condições do vento, hoje é o vento sudoeste moderado a forte, tá? Durante o dia. E as melhores opções, né, para quem quer cair na água, é Leme, Arpoador, Recreio e Prainha. Tá. Lembrando que ontem o Gabriel falou também sobre esses termos, nós temos duas matérias sobre isso, os termos que os surfistas usam, que a gente às vezes não entende nada, e está lá no nosso site. Isso aí. Não é isso? Obrigada, Gabriel. Até amanhã. Ontem a gente falou para vocês também, queríamos tirar todas as suas dúvidas quando vocês mandassem aqui pelo WhatsApp. A gente teve muitas dúvidas em relação ao nosso curso de capacitação, então a gente reuniu aqui as principais para tirar para vocês. Muitas pessoas perguntaram quanto tempo, né, que ele consegue concluir o curso. Ele pode fazer em até 10 dias, mas o curso é super simples, é super interativo, então acho que em 2 dias, no máximo, você já consegue concluir. Perguntaram também quem pode fazer, se é só os operadores, e não, ele é liberado, qualquer pessoa pode fazer. Então, de repente, se você tem uma lanchonete, enfim, trabalha com esse ramo de gastronomia, ou até se você se interessou, porque eu acho que, assim, nunca é demais o conhecimento, e essas questões todas que estão batendo no nosso curso é sobre realmente higiene, é sobre o novo momento, então acho que vale muito a pena todo mundo fazer, e qualquer pessoa que fizer recebe, sim, o certificado, que é pela Univeritas. O curso está lá na GoCursos, a gente colocou ontem aqui, é só acessar o nosso site, que lá tem todas as informações. A gente preparou também duas matérias sobre o curso, falando bastante como você faz para se inscrever. Ele é totalmente gratuito, então se você tiver alguma dúvida, pode acessar lá essas matérias, ou então pode continuar mandando pelo nosso WhatsApp, que está passando aqui embaixo, que a gente vai respondendo para vocês, tá? Lembrando que para conseguir o certificado, você tem que ter um aproveitamento mínimo, então você faz uma provinha ali e sai o certificado com o seu nome. Então, eu acho que é muito importante a gente divulgar bastante esse curso, a gente está entrando numa nova fase agora, então está preparado, é essencial, então não deixa de conferir lá no site, faz o curso que está bem legal. Não deixa de conferir todas as matérias lá no nosso site. Agora, como prometido ontem, a gente vai falar sobre a nossa ação promocional. Lá no início do boletim, a nossa diretora falou, contando como é que você tem que fazer, como utilizar a praia agora com segurança. Isso é essencial, a gente tem que voltar e voltar com segurança. Então, pensando nisso, se você quer mostrar que você também é um carioca sangue bom, como o nosso personagem, grava um vídeo. Os 5 melhores vídeos tem que gravar, marcar a Orla Rio e a Sabores da Orla. Para quem não sabe, a Sabores da Orla é uma linha de produtos da Orla Rio. E os 5 melhores vídeos, a gente vai escolher aqui, e vão ganhar um voucher de R$50 para gastar lá na loja da Sabores da Orla. Então, não deixe de participar dessa promoção. A gente vai estar sempre trazendo ações promocionais aqui para vocês. Inclusive, amanhã a gente vai contar para vocês de uma ação que vai ocorrer no final de semana, agora, sempre com esse objetivo de trazer a conscientização para as pessoas, utilizando sempre esses nossos personagens agora, que de forma bem didática vão ensinar como tem que ser esse novo começo, tá? Não esqueça também, qualquer dúvida, manda sempre aqui para o nosso WhatsApp, está passando aqui embaixo de novo, que a gente vai sempre ler essas principais perguntas ao vivo. Também gostaria de agradecer aqui todos os comentários, a gente também colocou o nosso link lá da Sabores da Orla, para quem quiser acessar, é bem legal. E agradecer todos os comentários, a gente tem recebido também pelo nosso WhatsApp, a gente vai mostrar para vocês. Obrigada pelo carinho. E é isso. Agora a gente termina o nosso boletim. E até amanhã. Música